pra cá sem parar. Tem vários papéis que eu interpreto que nem todos veem ou aplaudem. De manhã sou especialista em recursos humanos. Aí faço papel de PhD em economia. Viro chefe de cozinha, maquiadora, decoradora e até produtora de moda eu tenho que ser. Papéis que eu tenho orgulho em desempenhar. A multimulher. Chegou a linha de eletrodomésticos que vai descomplicar sua vida. MAB, a marca da multimulher. Leora.